Com o aumento de tudo, gás, combustível, alimentos, o preço do famoso PF também subiu, né? Camila Rodrigues volta com a gente aqui ao vivo. Quero saber o seguinte, Camila, o prato feito tá mais salgado? Muito mais salgado, viu? Aumentou mais de 20% aí nos últimos 12 meses, inclusive muito mais do que a inflação, medida pelo IPCA, viu, mano? Que foi de 12% nos últimos 12 meses, ou seja, tá bem mais salgado, sim, para esse consumidor que come fora de casa. Não só o PF, mas também a comida por quilo também aumentou demais. No prato feito, a gente tem o arroz, o feijão, a carne, a batata e a salada. Desses itens aqui, o que mais aumentou foi o tomate, mano. Ele tá o vilão da história já há muito tempo que a gente tá falando aqui, né? Nesses últimos 12 meses, o tomate aumentou mais de 120%, dobrou o preço aí nesse último ano, viu, mano? E também, como eu disse, o preço do quilo também da comida nos restaurantes aumentou bastante. A Rosana Reis, que é gerente aqui desse estabelecimento comercial, que fica aqui no centro, vai falar um pouquinho pra gente dessa dificuldade. Aumentou tudo, né, Rosana? Verdade, os preços subiram tudo, demais. É o arroz, é o óleo, é os legumes, é os vegetais, tudo subiu demais. E o proprietário não está tendo como repassar isso para o cliente. Então, quer dizer, está cada dia mais difícil trabalhar. Está apertando a margem de lucro para não repassar tudo isso. Realmente sem margem de lucro, porque está muito alto os preços. O óleo subiu mais de 300%. Ah, a gente teve um probleminha, parece, com a Camila. Vamos restabelecer o sinal da Camila. E eu quero saber do telespectador. Você tá sentindo mais, que tá mais pesado? Você tá mudando o seu hábito por causa disso? Porque, gente, a Camila falou, ó, só aqui de cabeça, vai lá. O tomate tá nas alturas, o óleo subiu, a farinha subiu, o feijão, gente, tem R$18, feijão subiu. Aquele cafezinho depois também subiu, o gás subiu, gente. Tá tudo caríssimo. Se você não ficar procurando promoção de hortifruti, você paga R$40 no quilo do alho, paga. Se você não ficar procurando promoção, você paga. A cebola tá cara, cenoura, gente, até a cenoura. A banana a gente trouxe, o Léo falando pra gente esses dias aqui, ó. Anápolis com toda aquela produção de banana, né, nos arredores. A banana não tá a preço de banana mais, ou seja, tá tudo muito caro. E aí o que a gente tem que fazer? Tem que mudar. A Camila falou, por exemplo, dos itens do PF, no caso da salada, o tomate tá muito caro. E aí a galera deixa de comer o tomate e passa a comer o quê? Ou para de comer a salada? Você acaba deixando de comer tão saudável assim por causa do preço. E aí, infelizmente, qual que é a saída muitas vezes? Aquele alimento industrializado, porque esse é barato. O que que acontece, será, né? Que o alimento industrializado consegue ser barato para ser atrativo e o alimento, né, saudável, a carne, a verdura, o legume, a fruta, isso está muito caro. Tá difícil, gente, tá difícil. Imagina, ó, essas panelonas de comida aí, imagina com a feijoada lá, o preço da feijoada. Tem isso ainda, hein? A turma que vende feijoada, tá mais caro, não tá? A feijoada agora tá pesando, né? Só na barriga não, tá pesando no bolso, né, gente? Porque imagina só, se o feijão tá caro do jeito que tá,